open your eyes and you'll find. So wash up that face, there's no time to waste. The world to embrace, it's a new phase. So let's go, oh, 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 oh. Together, together we go. Loucões e louconas desse Brasil. Ai, coceira no nariz. Zil, tudo bem com vocês? Hã? Bom dia, gente. Hora de acordar. Bom dia, Brasil. Bom dia, mundo. Como vocês estão? Comenta aí embaixo como que vocês está. Como que vocês. Nossa, gente, eu tô embolando em inglês. Como vocês estaram? Sexta. É isso, mas o que eu queria falar? Sei estar. Eu falei sei estar, com I, sei estar. Bom dia. Bom dia. Aparição da Zoe, bom dia, tchau. Now the words don't know. Mas como eu ia dizendo, bom dia Brasil. Bom dia mundo e boa sexta. Conta aí como que vocês vão sextar hoje, agora eu falei certo. Não sei se eu tinha falado certo antes ou não, mas eu me incomodei com o jeito que eu falei. Aí a Zoe me corrigiu, eu me perdi. Enfim, como tá esse dia incrível. Um dia gostoso. Puxa. O que que tá aberto ali? Quem que andou mexendo no aquecedor da piscina? Ó, tá pra chegar em 26,2 graus. Vamos ver se final de semana a gente usa a piscina. Poxa, que é isso? Que é isso? Peraí. É o que eu tô vendo? Será que não foi um ser humano que abriu essa caixa? Foi um pássaro? Tem um ninho aqui, ó. Se liga. Olha, em cima da caixa do aquecedor da piscina, tem ovo? Tem ovo não? Ah, tem ovo! Falam que quando tem ninho e ovo, a mãe sempre tá por perto. É, no caso, essa mãe abandonou o filho, que nem a minha. Now the words don't know. Brincadeira, que minha mãe não me abandonou em São Paulo, não. Abandonou assim, que ela voltou pra Paraty e me deixou aqui sozinho, gente. Oh, Deus. Ela veio, ficou 2 dias e foi embora. Tá que nem a mãe do passarinho ali, ó. Deixou ele no ninho. Que da hora, eu juro pra vocês, eu nunca vi um ninho com ovo dentro. Vi pela primeira vez, junto com vocês aqui em vídeo. Quem sabe foi o pássaro que abriu ali, ó. A caixa de aquecedor da piscina, ele deu uma aquecida, deu uma mudada na temperatura pra eles poderem dar uma nadada depois, né? O passarinho gosta de nadar também. O que eu tô falando, Cristian Figueiredo? Senhorita! Oi? Você não acredita o que eu ouvi ali fora? O quê? Tá preparada? Tô. Vem cá. O Gael que ia pirar nisso, mas ele ia ter que estar mais velho, ele não tem como entender o que tem ali. Mas eu ia ser tipo aquele clássico paizão que explica pro filho. Tá vendo isso, filho? É o ovo, desse ovo vem a galinha. E quem veio primeiro, ovo ou galinha? Da brincadeira, eu ia explicar pra ele mesmo. Ai, a mãe. Ai, a mãe tá, eu falei que a mãe tinha abandonado. Nada, mãe. Ali, ó. Vai lá ver. Tem um ninho? Em cima do aquecedor da piscina. Que ó a mãe ali. Que lindo. Ai, como a natureza é perfeita, olha que lindo o ninho que ela fez. Não, vê lá o ovo, tem um ovo. Eu tô com medo de chegar e ela vir ficar bem. Não, ela não ataca, não. A rolinha, deixa eu flagrar ela ali. Ó a mãe ali, viu, gente? Saiu voando. Tá de olho em você aí, viu? Tem um ovinho. Que perfeito esse ninho, olha só isso. Perfeição, né? Você filmou o ninho? Filmei. Natureza perfeita, ela montou o ninho. Olha isso. Não, foi o... Foi o tio Vlad que montou o ninho. Olha que ninho redondinho dentro. Lindo, assim. Perfeito. Aí eu vou ver, o ovo não tá mais aqui, imagina. Maravilhoso. Até eu falar pra vocês não sabem. E aí vocês podem me falar se eu tiver errado, quem tiver feito biologia. Biologia não, né? Zoologia. Biologia também. Me falaram que quando você pega o ovo do passarinho, que né, a mãe tá lá chocando o ovo, se você pegar o ovo com a sua mão e colocar de volta, a mãe pode sentir o cheiro, não reconhecer e deixar lá. E abandona o filho. Oh. Entendeu? Então ninguém mexe aqui, senão eu vou aqui. Aí eu já não sei se essa afirmação tá certa, vocês me corrijam aí, alunos. Enfim, tem um ninho na caixa do aquecedor da piscina, olha só. Coisa bela, a vida é bela. Vai nascer uma rolinha. Não vai ser rolona, porque rolona só tem eu aqui.
brincadeira. Parei. Uou! Refrescado, banho tomado. E agora, gente, a gente vai revelar. Agora, gente, a gente vai realizar o sonho do Gael. Exatamente. Qual que seria o sonho do nosso filho, meu amor? Posso falar? Vamos falar? Vamos falar? Envolve fantasia? Envolve algo que ele faz o dia inteiro. Posso dar um spoiler? Pode. Já tá no título, não tá? Não, eu tentei fugir do título da transformação, mas eu puxei o sonho dele. Que o sonho do Gael, acho que é ser o Baby Shark. O Gael, ele tá sempre batendo a palminha assim, ó, imitando o Baby Shark. Vocês estão ligados, né? Quem você quer assistir, ó? Ó lá, viu? Vamos lá, cara. Vamos? É? O que foi? Você tá bravo porque você não sabe o que você vai ver ali. Você, cara. Você, cara. Taram, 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 olá, olá, olá. Já tá fazendo a mãozinha do Baby Shark. Filho, ele chegou aqui todo fazendo manha. É porque ele não sabe o que ele vai virar. Quer dizer, ele já sabe, né, que ele fez a mãozinha do Baby. Né, filhote? Gael, atrás de mim, no espelho já dá pra ver ali, ó. Dá um zoom ali, ó, lá, gente. Ó, vocês estão vendo ali, né, que atrás de mim já tem umas fantasias aqui. Você vai virar agora o Baby Shark! Olha! Olha o tamanho desse tubarão! O Shark e o Gael Shark. E a mãozinha, como é que faz? Como que é a mãozinha? Tô falando, gente, é o sonho dele, ó. Ele só sabe bater a mão assim, isso é... Ele... Gael, fala oi! Aí ele bate a mãozinha. Gael! Aí ele faz a mãozinha do Baby Shark toda hora. A minha gravidez inteira eu ficava pensando assim, né? Será que o Gael... Eu ficava vendo os bebês, tipo, fanáticos por algo, assim, aí eu falava... Será que o Gael vai gostar de alguma coisa, assim, a ponto de eu ter que comprar roupa pra ele e tal? Tá respondida. A pergunta tá respondida, ó. Eu achei que ia ser, sei lá, Homem-Aranha, Batman, mas é o Baby Shark. O primeiro ídolo do Gael é o Baby Shark. O sonho dele é ser o Baby Shark. E a gente vai te transformar no Baby Shark. Fechou, cara? Ó, papai vai virar o Baby Shark gigante e você é o Baby Sharkinho. Em 3, 2, 1 e... Uau! E ó o papai! E olha lá na televisão, o que já tá passando? Olha ali, papai. O que tá passando já? Aê, tamo temático, filho! Esse. Dá um sorrisão pro papai que eu coloco bem alto o Baby Shark pra gente. Sorrisão. Ai, meu Deus, eu não acredito que as coisas já funcionam na base da troca com o Gael. Dá um sorrisão que eu aumento o volume. Prometi. Agora tem que aumentar, vai. Viu? Promessa. Aumentei o volume pra você. Se eu deixar muito alto, tem um pequeno problema. É, se eu deixar muito alto, aí pega royalty, vai tudo pra Pink Fong, que já é milionária, né? Né, Pink Fong? Ele tá desapontado porque não tem volume. É que acabou. É que vai dar direitos autorais colocar volume, né, cara? Olha, ele pedindo. Ó. Esse? A mamãe coloca isso pra você. Sonho realizado, filho? Papai de Baby Shark, você de Baby Shark e Baby Shark papai, passando ali. Não, papai tá de Daddy Shark. Daddy Shark, é verdade. Eu sou o Daddy Shark. Ele é o Baby Shark. Vamos fazer a coreografia? Você viu que se você me ensinar a dancinha... Ele tá combinando sem querer com a roupa. Tá mesmo. É, olha lá. Ele tá apontando que é um outro desenho do Baby Shark. Vamos fazer o seguinte, se você me ensinar a dancinha... Ó, já tá me ensinando. Tá ensinando. Baby Shark, tu, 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 Baby Shark, tu, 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 tu. É que tá sem som, né? Então vamos fazer o seguinte: dá um sorrisão do campeão que eu coloco o Baby Shark. Você é um delicioso, cara. Mamãe, coloca. Você entendeu, mamãe, como funcionam as coisas? Será que a vovó tá preparada pra ver? Eu acho que não. Esse tubarão aí. Eu tive que tirar a minha, gente, que isso aqui é de lã, tá? O calor. Deixa ele realizar o sonho dele, que esse sonho não é meu, esse sonho é dele. Pô, fora. Nossa, que calor. Eu suei ali, hein? A gente vai se fantasiar de muita coisa junto ainda, viu, filho? Viu?
Muita coisa ainda. Vamos. Vai lá, tubarão, vem cá. Vovó, um tubarão veio te visitar. Meu baby shark! Ele é o baby shark da vovó. Coisa mais linda. Deixa a vovó, mostra, mostra pra vovó. Deixa eu ver o baby shark. Que foi? Bateu a cabeça? Que foi, filho? Manda um abraço, papai. Pipoca? As duas? Pipoca, sai daqui. Pra... Obrigado. Eu vou se esconder aqui no canto da porta. Cadê o Gael? Na porta da vovó. Vocês estão vendo o Gael por aí? Eu não tô vendo o Gael. Você tá aí, cara? Ó, oh, baby shark, filho. Gael começou a se esconder esses dias. Já sente a adrenalina de se esconder e alguém procurar. Né, bebê? Evoluindo sempre, né? Corre, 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 corre. Ai, meu Deus. Não, eu tô só narrando o que ele tá fazendo. Não tô estimulando correr. Eu só tô falando, corre, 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 que é o que ele tá fazendo aqui. Segura a meia, segura o baby shark que a mamãe vai tirar a meia. Vamos tirar essa meia aqui que se escorregar. Aí lascou, né? Bate a cabeça, vai chorar. Já conheço. Pronto. Pronto. Corre, agora corre. Pronto. Vai, viva. Viva o mundo. Vai pra cá, vem pra cá. Viva pra esse cá. Mundão. Do lado de cá. É o dia mais feliz da sua vida, cara. É a realização de um sonho, cara. Overdose de Baby Shark. E o Daddy, como é que o Daddy faz? O Daddy? O Daddy não tá nem vestido mais, ó. A fantasia do Daddy tá aposentada aqui, ó. Muito quente. Você quer pausar lá no Alasca. Né, baby? Pronto. Me rendi a roupa de novo. Tá tirando uma foto com o Gael, eu coloquei ela de novo. Né, filhote? Hã? É, mas agora o papai ele vai fazer o quê? Sabe o que o papai vai fazer? Programar. É, o papai tem um programa pra apresentar, exatamente. Bora, Renan. Bora, meu chapa. Gente, anoitece do nada. Maurício tá aqui já, né? Chegando no susto. Maurício Meirelles! Oi! Com vocês? Não tô preparado. Olá! Ninguém avisou, gente! Você que está indo nos 46 canais de Christian Figueiredo hoje, eu estarei aqui, pois é. Depois você vai para um outro canal de Christian Figueiredo onde eu responderei quiz. Depois tem um outro canal de Christian Figueiredo que é o game show de quem tem mais dinheiro. E tem também um outro canal de Christian Figueiredo que é cortes de Christian Figueiredo. E tem o Corte do Cortes, que é um outro canal de Christian Figueiredo. Vamos para a mesa, Maurício. Vamos para a mesa. Bora, bora que esse programa... Vamos para a mesa, eu vou, o cara vai comer. Eu não sei qual que é o rolê. Vamos para a mesa. Vamos para a mesa. Vai dar lasanha. Moçada, eu não vou dar spoilers. Como eu falei pra vocês da última vez, eu tenho dado muito spoiler aqui. Às vezes vocês não vão lá conferir o programa. Então corre lá, youtube.com.br, fico louco. Confere o programa 25 Maurício Meirelles, que já vai estar no ar, porque a gente já fez. E eu vou fechar essa câmera, porque eu não vou dar spoiler algum para mas vocês. Mas foi incrível. Já foi. Não, agora vamos bater. Ah, tá. Me fiz errado. Agora eu vou bater aqui e você fala que foi incrível. Ah, tá. Tá? Bem, 3, bem original. 2, 1. Então não, eu vou finalizar agora mesmo. Tá. Ó, vou bater aqui, ó. Nossa, aê! Foi demais, cara. O que você achou do programa? Cara, eu adorei o programa. Eu não entendi até agora aquela parte que a gente começou a falar de super-herói. Foi uma coisa muito boa. Qual assunto você mais curtiu? Ah, o super-herói, cara. Da coisa do Batman. Agora anota aí alguém pra gente falar do super-herói. Fala daqui a pouco. É, do Batman e tal. Você falou do Zuckerman. O Zuckerman, falei bastante. Agora sim, se puder cortar aquela parte do negócio que eu falo das eleições, eu acho melhor. Porque pode dar problema. Tira. Ah, mas aquilo que você falou da Anitta. A Anitta presidente? Não sei se vai ser, foi na hora. É melhor não tirar? É que eu não acho que ela vai com o Emael. Emael. Bom, é isso, gente. Vai deixando aquele like, se inscrevam no canal, ativem o sininho porque é vídeo, sabe o que, Maurício Meirelles? Todo santo dia aqui. Todo santo dia tem um vídeo, $60 mil por mês. Viva a monetização e viva o dólar alto. Deixa o dedo, vem com a gente. Falou, tchau e fui. Até amanhã. É nóis.
Então vamos fazer o seguinte. Dá um sorrisão do campeão que eu coloco o Baby Shark.